E o Congresso brasileiro conta com 513 deputados e 81 senadores. Mas quais deles se destacam e influenciam em suas atuações? Uma pesquisa mapeou a elite parlamentar brasileira. Confira na reportagem de Diego Albuquerque. Quem dá as cartas em Brasília? Quais são os nomes mais relevantes do Parlamento Nacional? Um estudo feito por uma consultoria identificou quem atua decisivamente sobre o andamento dos trabalhos, a elaboração da agenda legislativa e os que representam interesses organizados da sociedade ou facções políticas relevantes. Os holofotes da CPI da pandemia colocaram no primeiro grupo o presidente da comissão Omar Aziz, o relator Renan Calheiros e os senadores Randolfo Rodrigues e Simone Tebet. Eles se alinham às lideranças formais, aqueles que atuam em posições de controle do processo legislativo ou dos partidos, como os presidentes das duas casas, Arthur Lira e Rodrigo Pacheco. Já as lideranças informais são aqueles nomes que costumam aparecer com destaque em questões importantes do parlamento. Que são aqueles parlamentares que nós consideramos como, por exemplo, bons debatedores, articuladores, que funcionam, que trabalham mais na articulação, nos bastidores do Congresso Nacional. Então, mesmo não estando necessariamente ocupando um cargo formal na estrutura da casa, é sempre bastante consultado, por exemplo, sobre determinados temas. O PT foi o partido que mais colocou representantes na lista, com 14 parlamentares, seguido pelo PSD, de Gilberto Kassab, do MDB e do DEM. O PSL, legenda pela qual Jair Bolsonaro se tornou presidente e que elegeu a segunda maior bancada da Câmara em 2018, tem apenas 4 representantes. Quando a gente pensa em partidos políticos, a gente sempre tem que pensar na organização desse partido, né? Constituída por intelectuais, muitos intelectuais de esquerda, outros de direita, mas o fato é que o PSL é um partido que praticamente acabou de sair da casca do ovo e ainda está aprendendo, né, exatamente quais são os instrumentos e a maneira, né, de se conciliar e promover a sua própria imagem e seus candidatos em relação à sociedade. Porque o tipo de campanha que o PSL fez até hoje, entre outros pequenos partidos, foi exatamente angariado, né, por discursos mais radicais nas redes sociais.